A loja mais completa de Gurupi está aqui no centrão da cidade, Rua 5 com a Avenida Paradão. É aqui na Vivo Celulares, o lugar mais para comprar é aqui na Vivo Celulares. É, a nossa loja Viva Celulares com muita promoção, muita coisa boa. A modernidade que você está caçando para o seu aparelho celular é aqui na nossa loja. Esse aqui é um dos nossos atendentes, está aqui para atender você, amigo cliente. Meu amigo Renatinho, fale mais sobre os aparelhos celulares. A Viva Celulares está com a linha completa da Xiaomi, Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro, Mi 10T, Mi 10T Pro. Está chegando aí o Mi 11 que a galera está procurando bastante. Fale para mim agora as facilidades. A pessoa pode comprar no cartão de crédito? Sim, parcelamos até 10 vezes sem juros no cartão de crédito, sim. E à vista também, Pix, aceitamos tudo. Pegamos o seu usado na troca de um novo. Renatinho, fale para mim o endereço, o telefone e peça para o pessoal seguir na rede social. Nós estamos localizados na Avenida Pará, entre as ruas 4 e 5, em frente ao Espaço Modas. E a nossa rede social é Viva Celulares Gurupi. Segue lá. Lá tem bastante promoções. Quando chega novidades, nós sempre colocamos lá primeiro. Feels like dum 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 da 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 da. Para o nosso Brasil, mundão inteiro. Falar que a gente agora vamos trabalhar na TV de novo, né, Adel? Isso, Conect TV. Conect TV. Vai lá, se inscreve no nosso canal, Conect TV. Vai lá no YouTube, também no Facebook. Curta, comenta, faz tudo lá que a gente vai ficar junto e misturado. Notícias, entretenimento. Tem Adão, tem Maurício, tem muita coisa boa pra acontecer, viu? Conect TV é só você apertar o dedo e vai ver. Nobody wanna. Demais, dessa vez estamos aqui na saída pra peixe. Rapaz, o negócio bom é comprar barato, é promoção, né, Adão? É bom. Vamos falar das promoções agora. Açougue Free Carne. Aqui também, aqui na Free Carne, não tem só carne não. Tem arroz, feijão, óleo, macarrão e farinha. E tem ovos. Então estamos no lugar certo, né, Adão? Free Carne. Vem pra cá, você também. Agora você imagina, Adão, você andando numa Triton dessa e saindo desse negócio de andar a pé. Rapaz, vai ser bom, mas vai carregar a família e acabar esse negócio de andar a pé no sol quente. Triton é bom, rapaz. Adriano vem ir pro lugar mais certo do mundo. Agora vamos falar das vantagens para você adquirir o seu carro aqui na Adriano Veículos, a loja número 1 de Gurupi, na 7, com a Avenida Piauí. Minha amiga Cecília, bom dia, boa tarde. Bom dia. Só lembrando que aqui na loja da Adriano Veículos a gente faz financiamento, fazemos simulação, traz o seu veículo usado para fazer uma análise para o novo. A gente aqui só não perde negócio. Agora é o seguinte, aqui também no Adriano Veículos, na loja Adriano Veículos, a gente pega o usado e pega também a moto. Isso, pegamos seu veículo usado, avaliamos sua moto, fazemos simulação para ver quantidade de parcela. Igual eu te falei, a gente só
não perde negócio aqui, só se o cliente não quiser mesmo. Passe o telefone para o nosso cliente vir fazer negócio aqui na Adriano Veículos. É, só lembrando, a Adriano Veículos fica aqui na Avenida Piauí, esquina com a Rua 7. O telefone é o 3312-3980. Chegando aqui, procura a Cecília ou a nossa companheira Luzimar, que a gente vai estar à disposição para estar atendendo vocês, tá? Só o ouro, hein? Hoje, dia 26 de agosto de 2021, estamos ao vivo para você, trazendo todas as informações de Gurupi, da região, da nossa cidade, do nosso Tocantins, do nosso Brasil, do nosso mundão, do meu Deus! Uma ótima tarde para você que está acompanhando pelo Facebook e também pelo YouTube. Tamo junto, estamos misturados até mais tarde aqui na nossa parada, viu? Graças a Deus. Hoje é quinta-feira, vamos que vamos. É, ótima tarde para você que está acompanhando o Gurupi. Atenção, Gurupi, Tocantins em Destaque está no ar. Alô, minha amiga Xana, bom dia, boa tarde para você que não almoçamos ainda, né? Boa tarde, bom dia. Bom dia, Gabo, que eu ainda não almocei. Não almoçou também não, né? Então, nós não almoçamos ainda. Mas verdade. Vai dar certo. Sai daqui, a gente vai pegar a xepa e vai dar tudo certo. Deixa eu desejar uma ótima tarde para ele. Alô, Wagner Nontel, boa tarde. Tá tudo certo com você? Boa tarde, Maurício. Boa tarde a todos os telespectadores aí da Conect TV. E a gente vai pedindo aí também para se inscrever no canal, dar like, participe. É, venha fazer essa TV grande conosco também. Vamos você crescer juntos. Tá bem, junto, tá né? bem, Wagner? Tá tudo certo com você? Ah, tá tudo certinho. Só não almocei ainda também, Maurício. Você não almoçou também não, né? Não. Não, então tá tudo certo. Seguindo o barco. Desejar uma ótima tarde para ele, o nosso apresentador, âncora do nosso programa. Alô, Adriano House. Bora trabalhar! Olá, minha gente querida de todo o Brasil. Hoje é quinta-feira. Estamos chegando já aí, se aproximando o final de semana, né, Xana? Final de semana. É, hoje você veio assim, toda a minha baiana. Não, cara, você não entendeu o conceito. Não entendeu? Não, eu estou bem jurídica hoje. É, bem jurídica. Jurídica. Mas eu imaginei que você tá assim, parecendo aquelas baianas mãe de santo. Ixi, Maria, sai de pé mãe de mim. Mãe de santo, aquelas mulheres que mexem com os pauzinhos. Sai de pé de mim, coisa ruim. Você mexe não. com os pauzinhos? Só na sexta. Só na sexta? Só na sexta. Ah, tá certo. Boa tarde, meu amigo Wagner Motel, o melhor comentarista do Brasil. Vai trazer muita notícia hoje, né, meu Wagner? Sim, Adriano, tem bastante notícia aí, grandes matérias aí sobre o estado do Tocantins aí. A gente cantou a pedra ontem e já foi sancionada ontem mesmo à noite, viu? É, já vamos trazer aí na íntegra a respeito aí do Jalapão, nosso Jalapão aqui no Tocantins. Minha gente, eu quero pedir a Deus que abençoe o seu dia, abençoe a sua família. Quero pedir a Deus que abençoe o seu caminhar. Quero pedir a Deus que abençoe os seus negócios. Quero pedir a Deus que abençoe a todas as famílias brasileiras, a todos os nossos tocantinenses, a todos os nossos brasileiros e a todos vocês que nos acompanham aí do outro lado. Que Deus possa profetizar em sua vida, que Deus possa encaminhar todos os seus negócios para que tudo dê certo nessa longa caminhada da vida. Senhor Deus, nos dê muita saúde, muita prosperidade em nossos caminhos. Começando o programa Tocantins em Destaque para todo o Brasil, para todo Tocantins. Quero pedir você que está aí do outro lado, compartilhem o máximo, se inscreva em nossas plataformas digitais, vai lá no YouTube e vai lá nas notificações e clique lá no sininho para que você não possa perder nada, nenhum vídeo aí todos os dias a partir das 12h30 aqui na Conect TV no programa Tocantins em Destaque. Hoje a polícia prende dois homens acusados de tentarem matar 6 pessoas em Gurupi. Segundo a polícia, os crimes foram praticados no ano de 2019 em Gurupi contra 6 diferentes vítimas, 2 mandados relacionados aos indivíduos, um de 24 e outro de 27 anos foram cumpridos.
também foi apurado pela unidade especializada que são três suspeitos que agiam em conjunto, sendo que os indivíduos se voltavam contra qualquer pessoa suspeita de integrar ou simpatizar com a organização criminosa rival. Após as realizações dos procedimentos legais cabíveis, dois homens presos foram encaminhados à casa de prisão provisória de Gurupi, onde permanecerão à disposição do Poder Judiciário. Você viu aí, Wagner, que eles, em 2019, praticaram vários crimes aqui na nossa cidade de Gurupi. E qualquer pessoa que simpatizasse aí, eles corriam atrás e matavam mesmo. Adriano, é o seguinte, essa questão de facções, essa rivalidade entre as facções, só quem perde é a família de Gurupi, é o filho mais novo que sempre se adapta a ingressar em uma delas e aí de repente ingressa em uma diferente da outra. O que acontece é que eles não perdoam, então o crime não compensa. Mas a polícia, se você olhar, foi 2019. A polícia tem se antecipado a esses crimes e ao combate ao crime organizado na nossa cidade. Então vamos parabenizar a Polícia Militar, a Polícia Civil e todo o corpo ali investigativo da Polícia de Gurupi do Estado de Tocantins. Você viu que são seis pessoas, muita gente aí, né, Wagner, que eles tiraram a vida dessas pessoas contra seis diferentes vítimas, dois mandados relacionados a esses indivíduos, um de 24 e outro de 27, são jovens, né? Então, e praticando crimes, mas agora a justiça colocar a mão aí nesses bandidos. Eu creio que eles não praticarão mais nenhum crime aqui em nossa região. Existe um ditado, Adriano, que a justiça até pode tardar, mas a conta um dia chega e agora eles têm que pagar pelo que cometeram. Verdade. Minha gente, vamos falar de coisa boa. Eu quero dar uma passadinha, sabe aonde? Ali no Rei da Carne, no Centrão do Setor Malvinas, e convidar você para fazer suas compras com mais economia. Você comprando acima de 10 reais, você estará concorrendo no Dia das Crianças a 12 bicicletas, viu, Xana? Adoro! 12 bicicletas novinhas. Vou lá comprar, que é pro meu neném ganhar bicicleta. Você que tem muito filho aí, vai lá e compre muito e ganhe muito cupom para que você possa estar ganhando aí várias bicicletas para estar fazendo aí uma criança feliz no dia 12 de outubro. Dia 12 de outubro é dia das crianças e dia de Nossa Senhora Aparecida, né, Wagner? Verdade. É verdade, Adriano. E o sorteio é dia 11, Adriano. E dia 11. É aniversário de um dos meus filhos, do Hugo. Você tá comprando todo dia lá, Wagner? Todo dia, eu moro ali próximo. Mas eu compro não pelo sorteio em si, Adriano, porque o gaúcho ali já é tradição. O sempre cara vende barato. Vende lá barato, lá é top. A carne de primeiríssima lá qualidade. É top. Rapaz, quer fazer um churrasco? Vai lá no açougue do gaúcho, ali na Malvina, que você não vai se arrepender e não vai voltar. Não vai se arrepender, né, Wagner? O atendimento é maravilhoso. Xana, como você não tem filhos, se você ainda ganhar, não, você vai doar a bicicleta, né? Vou doar. Mas tem sobrinhos, né? Tem sobrinho, né, Xana? Tenho sobrinho. Eu até perdi as contas, porque são bonitos. São demais. Eu quero dar uma passadinha também ali no Ideal Supermercados, ali na Avenida Rio Branco, entre 16 e 17. Sempre, sempre vendendo barato e com mais economia. E todos os dias, 6:30 da manhã, tem o que, Xana? Tem um pãozinho quentinho. Pão da hora. Pra forrar sua barriguinha. E delícia. Tem também aquele delicioso pão de queijo lá no Ideal Supermercados. Um abraço, meu amigo Joadson. Alô, Joadson. Grande companheiro, grande amigo. Sempre vendendo barato ali na Rio Branco, entre 17 e 18, ali próximo à saída para peixe, aguardando por você. E toda terça e toda sexta tem frutas e verduras fresquinhas. Vamos dar uma passadinha também, sabe aonde? Ali na Wanda, a Wandinha. Alô, Wanda, um abraço, minha amiga Wandinha. Sempre, sempre vendendo ali bolos, pastéis, cuscuz, pão de queijo, beiju, também aquele salgado, aquele suco e aquele refrigerante. Beijozinho. Tudo de primeiríssima qualidade. Beijo. E pelo menor preço ali aos fundos da Coca-Cola, ali do outro lado do asfalto. Ela também está ali próximo à UPA. E em breve ela vai estar servindo aquele delicioso almoço
aquela comida caseira de dar água na boca, viu, Xane? Ai, que delícia. Ai, Vandinha. Vou levar você pra almoçar lá uma hora dessa, viu, Xane? Ai, pode levar. Pode levar pra comer lá, né, Adriano? Pode levar. Comer a comida da Wanda, que a comida da Wanda é de primeiríssima qualidade. Telefone 9936-4919. Quero passar também, sabe aonde? Sabe aonde, Xane? Lá na gato? Viva Celulares, ali na Avenida Pará, entre as 5 e as 6... É entre a 4 e a 5, é ali próximo ao Banco do Brasil, ali. Lá você vai encontrar celulares de várias marcas e modelos, lá você vai encontrar carregadores, lá você encontra também caixinhas via Bluetooth, tudo isso lá na Viva Celulares, aguardando por você. Um abraço a todos aí na Viva Celulares. Nossa, telefone no WhatsApp, o 9984-1615. Xana, oi. Você vai ter os conselhos da Xana ainda? Não, ainda não sei dizer. É? Não, eu fiz no Instagram, obteve sucesso. É? E aí? O pessoal gostou, né, Xana? Olha aí? Muito bem, então vamos aguardar mais um pouco para a gente prosseguir. É, vamos aguardar. É os conselhos da Xana, né? É. Que conselho você me daria hoje, Xana? Que conselho você me daria? Mas um conselho de motivação, vai. De motivação. É. Nasça de novo, que dessa vez eu creio que você sairá bonito. Ih, meu Deus do céu. Aí eu vou te falar. Aí vai dar ruim. Aí deu ruim mesmo. Aí vai dar ruim. Aí deu ruim mesmo, vou ter que nascer de novo. Você falou que eu sou feio, Jana? Não, você não é feio. Ah, mas também não é bonito. Oxi, oxi, oxi. E o Wagner, Jana, qual o conselho que você dá pra ele hoje? Muito cuidado. Tá bom do jeito que tá. Fique quieto, pessoal de casa, o pessoal que tá em casa, Xana. O pessoal que tá nos assistindo, dá aquele conselho mesmo pra seguir nós, nos acompanhar, compartilhar o máximo. Ó, gente, vocês que nos seguirem, uma coisa vocês podem ter certeza. Macumba da Xana. Vocês não vão perder, também não vão ganhar. E a gente vamos a um breve intervalo comercial. Já já nós volta com muita notícia e muita informação e muita animação nesse programa que é líder em audiência em todo Tocantins e em todo o Brasil. Já já nós volta. Avenida Rio Branco, entre 17 e 18, dessa vez estamos aonde, Adão? Ideal Supermercado, lugar certo de comprar. Atenção, dona de casa, atenção, pai de família, o lugar de comprar barato é aonde? É aqui no Ideal Supermercado, delícia, meu sonho. Lembrando que aqui você encontra produtos para limpeza também, viu? Tem frutas, tem verduras. Atenção, o lugar certo é aqui no Ideal Supermercado, qualidade e preço baixo. É o café da manhã, passa aqui no Ideal Supermercado. É a partir das 6h30 da manhã. E tem pão quentinho na hora, no Ideal Supermercado. Telefone do Ideal Supermercado é 981-36-5222. Venha cá, lugar certo de comprar. Delícia, é na Rio Branco, é 1718. Ideal Supermercado. Alô, meu povo, tá com problema no seu telefone? Aqui na Rua 13, entre a Lagoa e a Rio Grande do Norte, Jaritos Celular. Jari Celular, assistência técnica, todo modelo tem aqui, tem capinha, aqui também tem caixinha de som, tem carregador, tá? E aqui na Rua 13, viu? Entre a Lagoa e a Rio Grande do Norte. Jari de Celular, e tem assistência técnica. O lugar certo que você arruma seu telefone é no Jari Celular, aqui na Rua 13, no centro da cidade. Jari Celular, é o lugar certo. Esse eu confio. Obrigado. Rua 15, diretamente aqui da saída para Peixe. Vamos falar agora com o médico de veículos. Agora a entrevista é com você, Adãozinho. Vai lá, se vira. Vamos falar com o médico do veículo na saída para Peixe. Ele, o melhor do Brasil, o melhor mecânico que tem no Brasil, Gilmar Mecânico. Fala aí, garoto, o que que tem aqui de novidade, meu garotinho? Aqui nós temos limpeza de bico, suspensão, freio, motor, solda elétrica, solda oxigênio, sobando tanque e passando Pix, tem cartão de todas as bandeiras que nós temos aqui, no Centro Automotivo Santo Antônio, na Rua 15, Liga Poréia, Vinha Livre, saída para o Peixe, Grupi Tocantins. O telefone, meu amigo Gilmar. 98414-8021, Gurupi Tocantins. The trouble always seems to find me. Oh, oh,
Estamos de volta, feliz da vida com vocês aí nos assistindo, nos acompanhando. Quero agradecer a todos vocês aí que nos acompanham, a todos vocês que se inscreveram em nossas plataformas digitais. Com menos de um mês já temos quase 600 inscritos, graças a Deus. E queremos completar aí a meta de 2 meses com mais de 1000 inscritos, para que a gente possa trazer muita informação e muita interatividade para você que está aí do outro lado nos acompanhando. Minha amiga Xana, chega para cá, minha amiga Xana. Xana, você está vendo aqui que temos aqui o Jalapão, esse local maravilhoso, de natureza exuberante. Muitas pessoas vêm de vários países, de vários locais do Brasil para visitar o Jalapão, que é um lugar sensacional. Você tinha vontade de ir ali naquela cachoeira ali, Xana? Ai, como eu teria vontade de colocar um maiôzinho. O maiôzinho. Você vai fazer as marquinhas lá, então? Vou fazer minhas marquinhas pra você. Eu morro de vontade de ir. Você morre de vontade, né, Xana? Você vai me levar. Uai, Xana, agora você falou que... Foi preocupado. Você falou que eu tinha que nascer de novo. Aí eu fiquei assim meio preocupado. Aí não deu certo não, Xana. Mas você tem que entender... Olha. Eu sinto atração. Olha. O quê? O amor é cego, é, Xana? O amor é cego. Pra isso aqui é cego, né, Xana? Pra isso aqui ela é cega. Aí deu ruim. Quando falou em dinheiro, ela mudou. Essa parte mudou rapidão, né, Xana? Mudou a estratégia. Adoro. Mudou a estratégia. De mas é assim mesmo, né? O dinheiro às vezes favorece, né, Xana? O dinheiro embeleza tudo. Gente. Se nós tivéssemos dinheiro, não precisava nós estarmos aqui, né? Não precisava. Nós estávamos no Jalapão, estávamos ali tomando uma aguinha de coco, nessas dunas maravilhosas. Pegando uma marquinha desse sol de 47 natural, né, graus. Xana? Natural, marquinha. Natural. Natural. Minha gente, a suspensão de captação de água para lavouras no Rio Formoso e Urubu. Mostramos ontem um vídeo onde os moradores mostram que o nível do rio não estava baixo. Mas hoje, dia 26, os produtores rurais estão proibidos de captarem águas no Rio Formoso e Urubu pelo nível estar baixo. A região tem sofrido com a estiagem e a seca extrema dos rios nos últimos anos, conforme a promotoria. Há indícios de que os projetos agroindustriais da região têm captação de água de forma desordenada, comprometendo a vazão dos rios. Meu amigo Wagner, você viu como a nossa natureza está sofrendo muito ali naquela região de Formoso do Araguaia, o Rio Javaé, o Rio Formoso e também os seus afluentes ali naquela região. Adriano, às vezes a gente bate nessa mesma tecla, mas é complicado, porque todos os anos acontece essa mesma situação, a água é escassa, corta o rio em alguns momentos, em alguns lugares, tanto o Rio Javaé, Rio Formoso ali. Eu acho que tem que ser feito um estudo junto com aqueles grandes, que ali tem muito grandes produtores ali. Eles têm que fazer um estudo juntamente aí com os prefeitos, com o governador, para que seja sanado e não ameace a nossa fauna e a nossa flora, que temos ali a maior ilha fluvial do planeta, que fica no estado de Tocantins, que é a Ilha do Bananal, né? E nessa época do mês de julho e agosto, toda a região que é o mês de julho, mês de agosto, são as épocas que são épocas de praias, né? São épocas que várias pessoas vêm de várias localidades do Brasil e do mundo para conhecerem o Rio Formoso, o Rio Tocantins, o Rio Javaés, que é ali às margens da Ilha do Bananal. Então, nessa época de julho, acho que tinha que criar uma lei, Wagner, que na época do mês de julho, que é a época da seca, para não retirarem essas águas, deixarem para retirarem na época que está perto da temporada de chuva, né, em nossa região. Para sanar esse problema aí, Adriano, acredito também que ali tem que ser feita ali uma reunião entre os grandes ou os pequenos produtores que captam aquela água do rio e venha sanar esse problema. Porque se você olhar, foi dito ontem que o estado do Tocantins tem grande potencial na área do turismo. Se você, para ter uma ideia, no Rio de Janeiro... em outras capitais que é banhada pelo mar,
e o estado Tocantins não é. O sonho deles é conhecer uma praia de água doce. Eu tenho grandes amigos no Rio, em São Paulo. O sonho deles é vir conhecer. Alguns deles já até vieram. Então, o que tem que ser feito? É um estudo e juntamente para ter um bem cortando comum. Você, ali pro, eu tenho um rancho ali às margens do Rio Formoso. E naquela região ali, que é a região, a localidade ali do assentamento Três Poderes, ali tem o Lago Taboca. O Lago Taboca, ele fica cheio uma temporada. Ali, essa água do Lago Taboca, ela fornece água ali para o... para Copé Formoso. Então, ali naquela minha região ali, que é ali próxima a Sandolândia, aquela região ali, ela sempre fica com água estável. Tem as praias para que o povo possa banhar, o pessoal possa acampar ali naquela localidade, mas nunca faltou água. Agora, aqui na região, aqui de Lagoa da Confusão, é complicado. Aqui na região de Dueré, bombas do tamanho do mundo tirando águas, toneladas e toneladas de água. Mas é o que foi dito, sem um estudo aprofundado ali na questão de reter essa água para coibir essa seca nessa temporada, porque isso é todos os anos, se você for acompanhar aí, é todos os anos acontece essa mesma coisa. E eles tentam aparear, tentam resolver momentaneamente, mas é uma coisa que a natureza não perdoa. Ou preserva, Adriano, ou larga a mão. E outra coisa, e as pessoas que plantam ali naquela região, eles querem saber só de faturar, eles querem saber de muito dinheiro no bolso e a natureza que se lasque para lá. Mas o Ministério Público está em cima, eu espero que o Ministério Público e os órgãos competentes, que é a Naturatins, estejam de olho para lacrar essas bombas. Mas o Naturatins, eles vão lá e lacram as bombas. Tem um relógio que marca a quantidade de litros, e eles vão lá e quebram o lacre e continuam. Essas captações podiam ser suspensas a qualquer momento pelo Ministério Público, decidiu cortar essas captações. E vale lembrar, Wagner, que se o produtor for flagrado fazendo a captação, pode ser multado no valor de R$100 mil por dia. Eu acho que R$100 mil ainda é pouco, Wagner. Adriano, o brasileiro, não só o produtor, como todo em comum, só sente quando enfia a mão no bolso. Se eles não preservarem essa água, futuramente eles não vão ter lugar para plantar. Até tem, mas não vai ter como aguar. Então vai ficar como antigamente, né? Plantando e esperando do céu. E aí a natureza não perdoa. Vou repetir, a natureza não perdoa. Há uma pesquisa, Wagner, ali no, do Rio Javaés, que o afluente ali do Rio Javaés é ali do Mato Grosso, ali do Rio Araguaia. Há uma pesquisa que o Rio Javaés, ele pode sumir do mapa. Você sabia disso, Wagner? Devido à grande quantidade que tiram a água do rio, porque quando a água está baixa, que tiram muita água do rio, ali vai criando aquelas ondas, aquele monte de areia, aqueles bancos de areia, então vai secando os rios e ali não corre mais água. O maior problema do Javaé, por ele ser uma perna do Rio Araguaia, acontece que ele, naturalmente, no tempo da seca, o grande rio que é do que faz divisa, não, o que ele é afluente, que ele é uma perna do Araguaia. Aí o Rio Araguaia baixa muito, Adriano, e aí fica comprometido o corrimento da água ali no corredor do rio. E aí ele vem aterrando, então ele vai continuar aterrando. E futuramente o nível vai ficar mais alto que a cabeceira e não vai mais correr. Então, pedimos aí para que você, amigo agropecuarista, não podemos ficar sem a agropecuária, sem o arroz, que é grande produtor de arroz ali em Formoso do Araguaia, também na Lagoa da Confusão. Então, vamos se conscientizar, colocar na mente que não podemos destruir a nossa natureza, porque precisamos dessa água que nos alimenta. A água é a fonte da vida. Vamos abraçar os nossos amigos que estão aqui no YouTube participando. Vamos mandar um abraço aqui abraçar a Wanda Dias. Oi, Wanda. Tudo bem, Wanda? A Raimunda Francisca Regi. Oi, boa tarde. Tudo bem? Lá de Jaú, do Tocantins. Também a Jennifer. Boa tarde, Jennifer. A Raimunda Dias. Também a Deusa Teles, a Anne Caroline, também a Dina Pereira. Alô, Dina, um abraço também, Mel,
também a Ivonete Bispo. Oi, Ivonete, um abraço, grande amiga. Ivonete, tem alguém aí no Facebook? É. Ah, tem. Ah. Tem várias pessoas acompanhando pelo Facebook, viu, Adriano? Deixa eu mandar. Aqui. Tem a Wanda, tá também pelo o Facebook. A tem Bandinha. Também a Ana Paula Aguiar. Boa tarde, boa tarde. A Ana Rosa Pereira Ramalho. É. Boa tarde. A Vanessa Saraiva. Alô, Vanessa. Chiquinho Alves. Boa tarde também. Divulgar aí. Carlos dos Teclados, sexta-feira, amanhã, na Mais Conveniência, em frente ao Posto Décio. Aquele abraço, minha amiga Vanessa, falado, hein? Mais Conveniência, em frente ao Posto Décio. Carlos dos Teclados, aquele abraço. Também um abraço, tem... grande amigo Carlos. Paulo Martins, boa tarde, meu amigo Adriano. Vanessa, Xana, vai doar a bicicleta pro Altemar, viu? Alô, Richard, um abração, meu amigo Richard. Galera do Buriticupu. Buriticupu, um abraço a todos aí em Buriticupu. Maranhão em peso, Bia Barbosa, estamos juntos. Regis, estamos juntos. Wanda de novo. Mendes, Valéria, abraços para o pessoal do Paraná e todas as pessoas que estão acompanhando pelo Facebook e YouTube. Se inscreva no nosso canal. Aperta o play. Rapaz, teve um amigo aqui que mandou ontem um apelo para que a gente possa... tá ajudando aí a esposa dele. Deixa eu procurar aqui. Ih, rapaz, aqui deu ruim aqui, que eu não tô nem achando. Deu ruim. Ô, Adriano, enquanto você caça aí, você sabe que ontem também foi um dia especial, né, verdade, rapaz? Ontem foi o dia dos feirantes. Um abraço a todos os feirantes do nosso Brasil, do nosso Tocantins, da nossa Gurupi, o pessoal que trabalha aí pesado, acorda cedinho, 4 horas da manhã, para vender nas feiras, para ganhar o seu pão de cada dia. Eu já fui feirante. Já foi, Xana? Fui feirante desde pequenininho até os meus 15 anos. Ô Adriano, ontem, além de ser, né, um dia especial que foi dos soldados, também foi um feirante. Você viu essa mensagem especial aí para os feirantes, Adriano, ou não? Leu aí essa mensagem, não? Leia a mensagem, rapaz, para os feirantes. A mensagem aqui, dia do feirante, dia 25 de agosto. Obrigado por todos, por todo o cuidado em oferecer produtos fresquinhos para a nossa população, para a nossa cidade. Os feirantes especial aí que movimenta a nossa agricultura também, de forma natural, são os pequenos agricultores aí que trabalham com hortaliças, fruticultura de nossa região. Um abraço a todos aí, os feirantes também, os chacareiros que produzem esses produtos de primeiríssima qualidade. Um abraço a todos os feirantes. Tamo junto. Um abraço. Essa semana ainda trouxemos aqui, né, Wagner, a respeito do leite in natura. Os nossos feirantes aí também vende queijo, também traz aquele leite delicioso. Eu fui criado com leite de vaca mamando no peito. Vamos ver o que vai dar a resposta do Ministério. Ia direto na fonte, Wagner. rapaz, eu perdi, gente, aqui. Não conseguiu achar, Adriano? Enquanto você encontra, eu gostaria Manda uns abraços aí, Xande. Vai! Eu gostaria de mandar um abraço aos meus seguidores, que todos os dias nos acompanham aqui. Oh, delícia. Eu jogo uma caixinha de perguntas no meu Instagram e eles interagem. Ô Xana, pede pro pessoal, já que você tá falando, pede pro pessoal ir comentando sugestões lá nas nossas redes. Manda, gente, aí, pessoal. Vai lá no YouTube, vai lá no Facebook do canal. Por favor, nos ajudem, comentem. Achei. É uma dê rifa. Dicas, dê sugestões. Boa. Pra gente melhorar aqui. Boa, pronto, acabou o problema. Gente, a rifa, uma rifa, vou passar o telefone já. Olá, amigos e amigas, estou fazendo uma rifa para custear as despesas do tratamento da esposa do grande amigo, que eu vou falar já, pois já estamos há mais de 3 anos enfrentando esse problema. Desde já agradecemos a todos e também sei que o justo não temerás mal algum. É uma rifa beneficente, um prêmio, um anel de ouro. Sorteio dia 20/9, já vamos trazer o telefone, o tratamento da Daiane, que é um amigo meu, ele trabalha ali no banco ali da Rua 1, ele é segurança lá, ele está precisando muito da sua ajuda, igualmente a dona Raimunda, ali no setor industrial, mas problema de saúde tem que ser mais rápido, mais rápido possível. Então vamos estar trazendo aí depois o telefone do nosso amigo, para que você possa ajudar
a essa pessoa 3 anos aí enfrentando essa a doença que eu não sei ainda. Eu vou trazer mais detalhes, mais informações para estar passando para todos vocês. Vamos abraçar aos nossos amigos clientes, grandes companheiros aí, sempre apoiando a Conect TV. Vamos dar uma passadinha ali no Xerocão, ali na Avenida Pará, entre as 6 e as 7, no Centrão de Gurupi. Lá encontra o que no Xerocão, Xana? Lá encontra de tudo. Ah. Lá você pode fazer, olha, o seu crachazinho. Presta atenção no que a Xana fala. Você pode fazer o seu crachazinho da, olha, sua empresa. O que mais, Xana? Um trabalho de ótima qualidade de impressões. Colorida e preto colorida e branco. E preto e branco. Aí tem crachá também, tem, né, crachá, Xana? Tem crachá. Tem carimbo personalizado. Uhum. Lá você pode também estar plastificando os seus documentos. É, lá no Xerocão, aqui no Centrão de Gurupi. O telefone, o WhatsApp, 8412-2440, no Centrão de Gurupi, Xana. Gurupi. Eu quero abraçar também a todos ali na Penélope Charmosa, fica na Rua 13, entre Alagoas, entre Rio Grande do Norte, opa, e Brasília. Aí sim. É, esse cabelo seu aí foi preparado lá, né, Jana? Foi preparado. Amanhã eu vou vir toda repaginada. Vixe, amanhã é dia de forró, amanhã tem muito sorteio. Eita. Então vá agora mesmo em nossas plataformas digitais, se inscreva e mande o print para nós, para que a gente possa estar fazendo um sorteio amanhã. Esse fone de ouvido aqui é o fone de ouvido personalizado, de primeiríssima qualidade. Esse aqui vai ser para as pessoas que mandar o print, que se inscreveu em nossas plataformas digitais. Amanhã vamos escolher. E também vai ter a roleta maluca. Essa roleta aí, colocamos o nome dela de roleta maluca. Vai ter até dinheiro, vai ter churrasco. Ei, rock, que coisa, vários boa. Brindes. Ei, sexta-feira bruta também. Vai ter dinheiro também. Sexta-feira bruta. É, sexta-feira bruta. Aí é o seguinte, Xana. Quem ganhar o sorteio do kit churrasco, vai ter que chamar nós. Tem que chamar nós, aí, hein? Chama a gente. Tem que chamar. Chama a gente pra gente comer aquela picanha gordurosinha do lado. Não, eu gosto até de linguiça, aquela linguiça apimentada. Queima rosca. Queima rosca. É a linguiça famosa. A linguiça do gaúcho, a linguiça queima rosca. Você já comeu dela, Xana? A do gaúcho, não. É. Mas você conhece a linguiça queima rosca? Eu conheço, é muito famosa. Queima que queima mesmo, né, Xana? Demais. Queima ou não queima? Queima. Queima ou não queima? Queima. Então, vá lá no gaúcho e procure a linguiça queima rosca, lá no gauchão, sempre vendendo barato. Quero abraçar também a JR Produtos Agropecuários, ali na saída para peixe. O que tem lá na JR Produtos Agropecuários, Xana? Tem tudo para a sua fazenda e sua chácara. Você, fala assim, você amigo fazendeiro. Você amigo fazendeiro. Não, fala grosso. Você amigo fazendeiro. Você... deu uma passadinha lá na JR, cowboy, ali na Rua 13. Pegar. Em frente à feira coberta, lá você encontra sal, lá você encontra toda a ração para o seu pet, lá você encontra chapéu, lá você encontra botas, botinas, tudo que você precisa para a sua fazenda, você encontra na JR Produtos Agropecuários, meu amigo Júnior. Alô, Júnior, ali na Rua 13, em frente à feira coberta. Vamos dar uma passadinha também ali na Jarit Celulares. O que, tem na Jarit Celulares, Xana? Tem tudo que você imaginar, tem fones. Não, quero que você fala grosso. Tem tudo que você imaginar, tem fones de ouvido. Que mais? Tem carregadores, tem capinha, tem película. Então passe na Jarit Celulares, na Rua 13, entre Alagoas e Rio Grande do Norte, sempre trazendo qualidade para um amigo cliente, consertos celulares, capas para celulares, tem películas, tem também conserto de celulares de primeiríssima qualidade e pelo menor preço de Gurupi em toda a região. E Maurício... Eu. Você percebeu que ele gosta de voz grossa? Eu vi. Eu gosto de gente veludo, ele gosta de gente veludo. Vixe Maria. Gente veludo. Aí deu ruim, viu? Não, aí deu bom. Ruim. Vai dar bom. Vai dar bom, não vai, Maurício? Vai dar bom. Tá certo, muito bem. Idoso de 64 anos é acusado de cometer 5 homicídios qualificados em Gurupi nos anos de 2014 e 2018. O homem foi capturado mediante cumprimento e mandado de prisão preventiva expedido pela vara criminal da comarca de Gurupi, quando se encontrava em seu local de trabalho na capital.
ele foi conduzido até a sede da divisão especializada e em seguida encaminhado para a Casa de Prisão Preventiva de Palmas, CPP, onde permanecerá à disposição do Poder Judiciário da comarca de Gurupi, cidade para onde deve ser encaminhado a fim de que possa responder pelas acusações que lhe são feitas. Você viu aí, Wagner, que ele praticou vários crimes e estava foragido da justiça, e ele será encaminhado aqui para a cidade de Gurupi, onde foi praticado os crimes. Pela idade dele, 64 anos, já está bem idoso, né, Wagner? Adriano, esse caso é uma prova que idade não é sinônimo de confiança, porque é um senhor que deveria estar aposentado, tranquilo, cuidando de filho, já neto no caso dele, acredito que sim, e você vê que ele vem praticando crime, então a gente não pode confiar porque já é um idoso, mas fez, tem que pagar, agora vai ter que tá à disposição da justiça e vai com certeza pagar pelos crimes cometidos. Mais um belíssimo trabalho da Polícia Militar de Gurupi. Agora trouxemos aí mais dois jovens aí que praticavam crimes aqui na cidade de Gurupi. E a polícia e o Ministério Público já estão com eles detidos para cumprirem aí a sentença colocada pelo Ministério Público. Esse idoso aí de 64 anos que é acusado de cometer 5 homicídios. Rapaz, não é brincadeira não. Será que é jagunço, Wagner? Rapaz, mata mais do que furadão. Ele foi até aí conduzido na sede da divisão especializada e em seguida encaminhado para a casa de prisão preventiva lá de Palmas. Ele será trazido para cumprir essa pena aqui na cidade de Gurupi, aqui no presídio Luz do Amanhã, né, Wagner? Adriano, caso condenado pelos crimes que ele é acusado, com certeza vai morrer na cadeia. Wagner, não é brincadeira não. Vamos abraçar o grande companheiro, o grande amigo, ali na Rua 4, entre Goiás e Pará, sempre vendendo celulares, capinhas de celulares. Lá você encontra Xerox também. Tem um estacionamento para você que não ficar ali correndo no centro, caçando local para estacionar. Lá na WS Importados tem um estacionamento privativo, viu, Xerox? Quando você estiver no centro da cidade, que você não acha local para estacionar, a WS tem um estacionamento rotativo. É o executivo estacionamento. Executivo, né? Você pode chegar lá que o preço é bem pouquinho. É melhor você pagar, vamos supor, R$10 do que você largar em qualquer local. E a segurança. Verdade. Ou então, se você deixar num local que não é apropriado para estacionar, você pode ser multado, uma multa aí de R$500, R$400. Então, vá direto a WS Importados aqui no Centrão de Gurupi, na Rua 4, entre Goiás e Pará. E onde é a outra loja, Xana? Aqui em Gurupi. Como é que é o negócio, Xana? Aqui em Gurupi. E o local? Saída pra peixe, Xana. E saída pra peixe. Xana, tu tem que decorar os clientes aqui, Xana. Se vira. Xana. Oi. Você tá assim meio perturbada. Tá assim meio perturbada. Baixou um espírito aí, Xana? Não, ainda não. Só sexta. Ah, sexta-feira. Só sexta. Quem vem aqui sexta-feira com você, acompanhada de você, Xana? Vem. Você convidou uma convidada pra vir. Eu convidei. Você quer dançarina? Dizendo ela que é dançar. Então nós vamos ver ela dançar aqui, pular aqui até. Pode colocar ela pra dançar, pode fazer palhaçada com ela. Palhaçada é bom, palhaçada. Minha amiga Dudinha Apertadinha. Vixe Maria, Dudinha Apertadinha? Uhum. Ela vai estar aqui sexta-feira? Vai estar aqui amanhã. Oi. Vamos ver como é que vai ser a situação, mas vamos no intervalo comercial. Vamos a um breve intervalo comercial e já na volta com mais notícia, mais informação e muita animação. Um abraço a todos vocês aí. Já nós voltamos. Não saia daí. Comente e participe conosco.
Alô pessoal, tudo bom? Café da manhã especial, aquele lanche para sua família. Pela manhã e pela tarde aqui na lanchonete da Vandinha. Olha só o tanto de doçuras e gostosuras tem aqui, ó. Tem bolo, tem pastel, tem salgado, tem rosquinha, tem tudo isso e muito mais aqui na Rua 10, aqui aos fundos da Coca-Cola, próximo da UPA. Pode vir que ela tá aqui com todo aquele sorriso no rosto para te atender com toda a felicidade do mundo. A partir das 6h30 da manhã já tem lanche aqui pra você, aquele café da manhã especial. Tem bolo, tem também café, tem leite. O telefone é o 999-36-4919. E olha só, pessoal, em breve vai ter aqui na Vandinha almoço, aquele PF especial pra você. Em breve, aguardem. Tudo isso para aquele reforço do início do seu dia. Corre pra cá, lanchonete da Vandinha, aguardando você. Maurício. Água fresca, refrigerante gelado. O que que tá faltando, Adão? Carne. Só no Rei da Carne, meu amigo gaúcho. Traga sua família pra comprar aqui no Rei da Carne. Todo dia tem promoção no Rei da Carne. Que delícia. Encontra frutas, verduras, tem também produtos alimentícios, tem produtos de limpeza. O Rei da Carne é completo com mini mercado e carnes selecionadas. Comprou no Rei da Carne, todo final de semana tem kit churrasco. E dia 11, dia das crianças, tem 12 bicicletas para a sua criança. Exija o seu cupom. Aqui também tem aquela linguiçinha queima rosca. Queima rosca. É o Rei da Carne. Então não perca tempo na hora de comprar, economizar. Comprar carnes de qualidade é aqui no Rei da Carne. Você tá ouvindo? É o lugar. Tchu. Voltou o programa, Chico. Tu não vai trabalhar hoje não, mulher de Deus. Rapaz, essa mulher nem pra trabalhar. Estamos de volta, mais. Gente no batente. Quero abraçar. É uma pessoa aqui que mandou um abraço aqui. E eu sou obrigado a ler todos os comentários que tem aqui no YouTube. Você quer ler ou eu ler, Xana? Eu quero ler. É? Então vai, lê você então. Não é isso. Leia. Aquele que eu falei. É, lê, Xana. Aqui estava Anica. Esse microfone seu não tá baixo, não? O que que tá acontecendo? Ela ligou. Oi. O microfone? Ela... Tá ligado. Tá ligado. Agora vai. Agora fala perto do microfone, mulher. Oxi. Sim, ó, vai, Alexandre. Uma seguidora nossa mandou aqui. O nome dela é Anne Carolina. E aí, galo cego, é o Denis. Rapaz, aqui eu vou te falar. Esse negócio de apelido. Xana, manda um beijo pro Denis. Denis ou o menininho. Manda um beijo pra ele. Não, aí menininho ficou bom, né, Xana? Não é de menor, não, né? Que eu não, não, quero, não. Eu ele não que ganhou aquela moto. Ele ganhou uma moto mês passado, uma CB500 aí da Igreja Católica. Manda um beijo. Vai. Ai, eu adoro o motoqueiro. Você caçou a conversa errada. Um abraço pra você, Ivonete Bispo. Um abraço pra você, Adriano Wagner. Adão Maurício e pra todos aí. A Ivonete, eu sou a Gabriela Lohane. Tio Wagner. Mas depois ela mandou aqui, tio Wagner. Ajeitando pra que você não brinque com ela, viu, Wagner? Eu não sabia dessa de galo cego. Nem eu. Eu li. Eu vi, não é pra nenhum de nós, eu acho que é pro Wagner. Wagner, pro Maurício, é pro Maurício. Wagner, com todo respeito, eu posso chamar você de galo cego?
Você tem certeza que quer que eu responda? Minha gente, pra quem não sabe, meu amigo Wagner, ele é deficiente visual, uma pessoa inteligentíssima. Demais. Né? É demais, nosso amigo Wagner. Isso é apenas uma brincadeira, uma interação, mas é uma grande pessoa, de grande respeito. Meu amigo Wagner Montel, a gente se conhece há muitos anos, né, Wagner? Há muitos anos. Menino, né, Adriano? Já caminhamos muito por aí, né, Wagner? Fomos pra Bahia, Goiás, tocamos festa em vários lugares, em vários estados, viu? Ele é baiano, é tudo. Não sou baiano, não. Sou goiano. Gosto. Minha gente, um dia após a aprovação, Carlesse sanciona lei que libera concessão do Jalapão e outros parques estaduais. Com isso, o texto passa a valer definitivamente. O secretário de Parcerias afirmou que o governo fará audiência pública ainda em 2021. O governo Mauro Carlesse, PSL, sancionou na noite desta quarta-feira, dia 25, a lei que aprova na Assembleia Legislativa na noite de terça-feira, dia 24, que autoriza a concessão do Parque Estadual do Jalapão. A iniciativa privada, a sanção sem nenhum veto, foi publicado no Diário Oficial do Estado do Tocantins. Com isso, o texto passa a valer definitivamente. E apesar da... dessa sanção aí, ali do Jalapão, o ex-governador Sandoval, também Cardoso, é condenado à prisão por desrespeitar limites da lei de responsabilidade fiscal. Apesar da condenação de 1 ano e 8 meses, ele deve seguir em liberdade porque o regime determinado pela justiça é o aberto. Pena também se aplica ao ex-secretário de administração Lúcio Mascarenhas. Os dois devem seguir em liberdade, porque o regime determinado pela justiça para o cumprimento de pena é aberto. Adriano, Wagner, é complicado porque pessoas pequenas. Se fossem pessoas pequenas, estaria na cadeia, né, Wagner? Adriano, quando você vê uma matéria dessa aí, se imagina que cadeia no Brasil foi feita para pobre, preto e ladrão de galinha. Porque o cara tá numa improbidade ali, administrativa, e aí o cara é julgado, condenado, pega 1 ano e tanto, em liberdade, que condenação é essa? Pra que foi condenado? Pra que gastou um processo, num trâmite tão longo pra que ele tivesse, foi condenado e vai cumprir em liberdade? Chega a ser absurdo, se não fosse cômico, né, Adriano? Não era tão absurdo. Mas é complicado, a justiça nossa, eu acho que tem que ser reformulada, porque já é muito antiga, e crime de colarinho branco no Brasil não tem cumprimento de pena, Adriano. Não tem, né, Wagner? Não. Pois é, e o governador Carlesse sancionou a lei que libera concessão do Jalapão e outros parques estaduais. Como isso, o texto passa a valer definitivamente. Wagner, para muita gente que não está entendendo, para quem entrou agora no YouTube, nas nossas plataformas, explique para as pessoas que não entendem o que o governador sancionou a lei que libera a cessão do Jalapão. Adriano, essa pedra aí foi cantada ontem, quando a gente questionou e criticou a rapidez da Assembleia Legislativa em votar uma pauta que eu não acredito que tem tanta relevância quanto outras pautas que estão lá há mais de 5, 6 anos, porque aí tem um interesse em comum. É um absurdo e com 24 horas o governador vem e sanciona essa lei sem nenhum veto, sem nenhum questionamento, do jeito que foi, já veio. Então acredito eu que tem algum interesse obscuro, algum interesse em comum, porque foi muito rápido. Então a gente... Menos de 24 horas. O cara, e também secretários e parcerias afirmou que o governo fará audiência pública ainda em 2021. Isso ainda pode acontecer esse ano de 2021, Wagner? Não. Pode acontecer, Adriano, só para cumprir tabela. O que que é isso? Eles vão fazer uma reunião para mostrar que fizeram e vão fazer do jeito que eles querem. Você sabia que
ali no Jalapão, o governador, ali será construído um dos maiores aeroportos internacionais do Brasil. E a ANAC não liberou essa autorização. E eles colocaram em pauta que já saiu o dinheiro e tal. Você está sabendo disso, Wagner? Não, Adriano, esse zum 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 é algum tempo que essa manifestação que estão fazendo aí e fizeram essa aprovação dessa lei aí, eu acredito que é justamente para driblar a questão de verbas públicas, que talvez vão querer ter verba também. É muito bom quando a iniciativa privada responsável venha apoiar um projeto grandioso como é esse. Eu acredito que deva ser alguma coisa entre governador, entre as prefeituras ali central e os deputados, mas eles têm que fiscalizar, Adriano. Pedimos aí aos amigos internautas aí o que eles acham dessa privatização que o governador Mauro Carles, do PSL, sancionou na noite desta quarta-feira, dia 25. Pedimos aí o pessoal para que comentem, faça a sua sugestão lá nas nossas plataformas digitais. Wagner, segundo informações de pessoas que residem ali no Jalapão, naquela região, pessoas compraram terras, ali, o alqueiro que valia, vamos supor aqui, 2.000, 3.000 reais. Agora com essa lei que foi sancionada aí no Jalapão, com certeza cada alqueire valerá aí seus 50 mil reais. Interesse, ninguém sabe de quem é o interesse ali naquela região, né, Wagner? Adriano, por ser um estado novo e tá vindo muitos empreendedores, grandes empreendedores, isso é muito bom, com responsabilidade. Agora, a pessoa fazer especulação é um absurdo, porque quem vai sofrer essas consequências é aquela comunidade que mora ali, estão ali, com a tradição, os quilombolas, há mais de 100 anos que estão ali naquele lugar. Aí eles são obrigados a vender a terra porque acham que estão vendendo por um preço justo, e aí daqui um ano ou dois vai valer mil vezes mais. E aí quem perde é eles, vão para a cidade e vão perder a sua identidade. Mas tudo bem cuidado, tem que valer um grande preço, né, Wagner? Tudo igual foi dito aqui, tem que ser com responsabilidade, participação ativa daquela comunidade, tanto quilombola, como aqueles pequenos agricultores, aquelas pessoas que vivem ali daquela região, Adriano. Eu já estive lá duas vezes, é um ótimo lugar para ir se passear. Tem muita gente de fora que tem vontade de vir conhecer, principalmente depois que a Xuxa teve lá, o Luciano Huck. Lá tem uma coisa natural que você não se encontra em outros lugares. Wagner, e também aí o ex-governador Sandoval Cardoso, que foi condenado à prisão por desrespeitar limites de lei de responsabilidade fiscal. O que é responsabilidade fiscal, Wagner? Adriano, a própria frase já está dizendo. Ele foi irresponsável ao fazer as suas contas, ou mesmo, como chamam, né, de probidade administrativa. E eu acho um absurdo é a questão de um custo, de um trâmite para que ele fosse condenado. Aí, finalmente, o ex-governador foi condenado. Quantos anos vai pegar? Nenhum dia. É um absurdo isso aí, o que acontece com o judiciário brasileiro. Não porque o judiciário tem culpa, e sim pela lei, pelo Código Penal, que já é antigo, tem que ser reformulado. Tantos deputados estão lá há tantos anos. Olha a Constituição desde 88. Rapaz, tem mais de 30 anos, né? 32 anos, 33 faz agora. É um absurdo isso aí, tem que mudar, tem que eleger pessoas novas, que tenha novas ideias, que vai votar interesse do povo e não de si próprio. Porque o crime de colarinho branco, Adriano, enquanto for não ter a impunidade imperar, não vai acontecer nada, eles vão continuar fazendo. O ano que vem é ano eleitoral, né, Wagner? Então, aí você de todo o Brasil, você de todo Tocantins, de toda Gurupi, de todo o estado, então saiba escolher pessoas que realmente querem representar o seu município, o seu estado, vote em pessoas competentes. Eu sei que o nosso
Brasil, Adriano, nós vivemos num sistema democrático. Então, quem é alfabetizado pode se candidatar. Mas eu acho que o eleitor tem o direito de escolher aquele que é mais qualificado para exercer aquele pleito. E na maioria das vezes, muita gente ganha lá para fazer festa. Isso aí é inadmissível continuar acontecendo isso no nosso país. Então vamos abraçar, vamos falar de coisa boa, vamos dar uma passadinha ali no grande amigo Hot Burger, ali no Hot Burger, sempre vendendo hambúrguer de primeiríssima qualidade e pelo menor preço de Gurupi e toda a região. Hot Burger fica ali na Rua 7, esquina com a Avenida Santa Catarina. O telefone, Xana? 99106-1695. Olha só, 1695. O X tudo é quanto lá, Xana? R$11,99. Barato demais, olha só. Baratíssimo. Gostoso que não tem pra onde. Como a Xana. Vamos dar uma passadinha também ali na Seleto, ali na Rua 1, entre Goiás e Pará. Você que está precisando de dinheiro emprestado, igual a Xana, vá até a Seleto, ali na Rua 1, entre Goiás e Pará. Empréstimo consignado em INSS, propostas em até 84 vezes para valores acima de 10 mil reais. A primeira parcela é por conta da Seleto. Então vá lá até na Rua 1, entre Goiás e Pará. O telefone e o WhatsApp para que você possa ter mais informações é o 9107-3425. Abraçar meu grande companheiro, grande amigo, o Marcos da MS Play TV. É a MS Play TV. Você pode estar entrando em contato com o Marcos. Você pode estar testando aí no seu televisor, aí na sua Smart TV, no seu TV Box, em 12 horas. Ele faz o teste para você escolher aí o seu plano aí da MS Play TV. O telefone 984-48-3705. São mais de 1000 conteúdos, tem programas de esporte, tem tudo que você precisa para sua família, para você assistir aí todos os dias a MS Play TV. Um abraço, grande amigo Marcos. Vamos dar uma passadinha também ali no grande companheiro, na Sonho de Colchões, ali na Avenida Goiás, entre a 3 e a 4, no Centrão de Gurupi. Lá encontra o que, Xana? Lá encontro uma cama que eu estou doida pra comprar, cama baú. Xana? Ai! Lá você encontra colchões de várias marcas e modelos, cama box. Lá você encontra travesseiros, lá você encontra aquela cama, Xana, aquela que pode esconder três dentro, né? Pois é. Cama baú, compra pra gente, Maurício. Olha só aí, meu amigo. Vou dar um jeito, vou dar um jeito. Aí chifre até o fim, é o chifre até o fim da vida. É o chifre machixe. Não, não. É um chifre escondido, não, né, Xana? Não, vocês têm que entender que se não dói, não é chifre. Outra coisa. Onde come um, come três, né, Xana? Tem aquele ditado também, o que os olhos não vê, o coração não sente. E muito menos a cabeça. Por isso que eu vou dormir no baú. Chifre. Pra mim não ver nada. Chifre, olha, Xana, o chifre... É igual prestação da... Como é que é? Da loteria. Um dia você será contemplado. É igual consórcio. Não, consórcio, né? Chifre é igual espinha. Um dia você terá. Aí é um problema sério, viu, Xana? Aí deu ruim. Você já levou chifre, Xana? Demais. Demais. Eu levei dois. E qual é o conselho pra os homens aí, as mulheres que levam chifre? Sorria, gata, porque mais cedo ou mais tarde você vai levar outro. Vixe, oxe, é rápido assim. Vamos dar uma passadinha também ali no supermercado Adriano, lá em Formoso do Araguaia, no centrão de Formoso, ali aos fundos da rodoviária. Como é que o é, Xana? É seu? É meu. Ai, que delícia. Mas não vendo piado, Xana. Eu já te falei que você está tão lindo hoje. Olha só, rapaz, como é que é? Você viu, Maurício? Como é que é a história? Você viu aí o interesse da Xana? Ela perguntou se o mercado era meu, eu falei que era. Não, não é interesse. Não é interesse. Eu acho que ela, tá querendo um atrim. Ela tá querendo uma cesta básica. Ela quer o atrim, rapaz, o atrim.
Supermercado Adriano, ali nos fundos da rodoviária, no centrão de Formoso. Frutas e verduras fresquinhas, um bem montado açougue para melhor atender a dona de casa, o pai de família de Formoso e toda a região. Um abraço a todos lá no Supermercado Adriano. Dá uma passadinha também, sabe onde, Xana? Ah. Fala alguma coisa, Xana. Adriano Veículos. Graças a Deus. Não, ainda tem ainda, Xana. Ainda dá pra você falar ainda. Dá uma bateria, uma pilha aí, Pedro. É Adriano Veículos ali na 7. Que é 7, bom que é ao vivo. Não, é ali na vivo. 7 com a Avenida Piauí, aqui no centrão de Gurupi. Aguardando por você com vários veículos de várias marcas e modelos aqui no centrão de Gurupi. Adriano Veículos, você que tem aí é um veículo de menor valor, você que quer trocar a sua moto, dê uma passadinha lá no Adriano Veículos, ali na 7 com a Piauí, aguardando por você aqui no centrão de Gurupi. Deixa a Xana calada, acabou. Deixa a Xana calada. Deixa ela calada. Não deu certo nenhuma bateria. Não, ainda bem que acabou tudo. Acabou? É pra pegar o beco, né? Fazer o quê? Pega uma azulzinha. Tá na hora do almoço, rapaz. Uma azulzinha dessas aí. Deixa eu mandar um abraço enquanto o Adriano resolve ali. Manda um abraço aí. Olha só, alô, aqui. Meu amigo Regis, da hora. Regis, corretor de imóveis. Tu tá querendo ganhar o dinheiro, né, Regis? E nós quer ganhar o dinheiro seu também, rapaz. Deixa eu mandar um abraço aqui também pra... Deixa eu ver mais. Marcos Aurélio, atenção. Marcos Aurélio Vieira Anjos mandou aqui, ó. Um abraço pro Wagner, o melhor comentarista do mundo. É aqui do Trevo da Praia. A audiência tá bombando, hein? Quando vierem aqui, terá frango na panela. Eita, nós! Eu quero abraçar lá aí. Lá do Piauí. Piauí do Rio Tocantins. Ah, Wagner, fale. Não convida nós de jeito nenhum, né, Maurício? Na beira do rio lá, né, ali no Trevo da Praia. Eu quero abraçar. Muito obrigado aí pela audiência. Trevo da Praia. Eu quero dizer pra vocês aí só uma coisa. Eu não como frango. Você não come... Wagner, mas você não come frango, mas ele pode ajeitar pra você lá uma carne frita, uma carne de panela, tá tudo certo. Com ovos, né, também. Um ovinho com... pra quem sabe fazer, aquele ovinho com a gema mole, rapaz. O gosto demais da conta, viu, Wagner? Eu acho bom demais. Não, se a gema for mole, é boa mesmo. Nada duro. Maurício, ele só convida o Wagner, né? Hã? Só convida o Wagner. Não, mas é assim, o Wagner, é porque ele tá sendo meio que cobiçado aqui no programa, tem um pessoal aí que tá elogiando aí os comentários que o Wagner faz, apesar das problemas, né, Wagner, da vida, Não, o problema aí todinho é que a gente faz tudo errado e o povo gosta, obrigado. Como é que é a história? É que a gente fala tudo errado e o povo gosta, obrigado, mas é verdadeiro, né? O povo só comenta, o povo só faz comentários, tipo assim, a gente tem ou fale mal ou fale bem, mas tem que falar da Conect TV, dessa galera, dessa equipe, né, Wagner? Mas a gente tem que agradecer realmente esse feedback, né, esse retorno positivo que o pessoal tem dado a nós aqui. E aqui tá aberta para qualquer um que quiser trazer a qualquer enquete, que quiser trazer qualquer... resolução de algum problema, pode trazer aqui que nós resolve. Ou resolve fala outra coisa. Ou sai no cacete. Fala outra coisa. Atenção, você que quer divulgar o seu negócio, o seu produto, entre em contato com a equipe da Conect TV. Tem Maurício, tem a Xana, tem também o Adriano House. Entre com um representante da nossa equipe e, claro, você vai divulgar. Certo. Vai divulgar conosco que vai ter resultado, rapaz. Fique tranquilo. Meu amigo Wagner Montel, um abraço pra você, uma ótima tarde. Wagner, com fé em Deus, amanhã estamos de volta. Até que enfim é sexta-feira, né, rapaz? Porque amanhã é sexta-feira. Sexta. Adriano, vou mandar uns abraços também, já que todo mundo abraça aí, né? Vamos abraçar também a Nidinha, lá, ela é de Figueirópolis, mas tá morando aqui, é uma grande seguidora nossa, as filhas dela também. Vamos mandar um abraço aí também para o Gilmar Ferreirinha, Adriano, lá no setor São Lucas, o famoso neguinho da Aninha. Pensa num cara gente boa. Entendeu? Lá no Bar do Manelão, todos lá do Bar do Manelão. Você sabe onde é, né, Maurício? Ali é na saída lá do Pedroso, Eré, ali. Lá no Pedroso. Não, é São Lucas ali, Maurício. São Lucas. Ele é um grande vascaíno, um cara que muito legal, tem trazido um feedback bem legal e o pessoal também tem ajudado a divulgar lá, viu? Muito obrigado aí. Um abraço, meu amigo Wagner Montel, me dê esse microfone seu aqui, mal acabado. Eu vou dar pra minha amiga Xana. Tomaram o microfone do Wagner. Até que você tomou o microfone do Wagner, Xana? Tomei. Isso é valente, Xana. Tomei. Olha, minha gente, amanhã estamos de volta.
para trazer muita interatividade, muita animação para você que está aí do outro lado, assistindo aí no seu Smart, na sua TV Smart, na sua TV Box, no seu notebook, no seu computador, no seu celular, onde quer que você esteja. Ajude-nos a crescer junto com vocês. Se inscreva lá no YouTube, nas nossas plataformas digital, Facebook, Instagram e de toda a rapaziada também. Amanhã tem muita animação, muito forró amanhã. Tem um cantor surpresa amanhã a partir das 12h30. Tem muitos brindes, tem esses brindes e tem muito mais amanhã para sortear amanhã no programa Tocantins em Destaque. Se inscreva, manda o print para nós, 984-838281, no telefone do Maurício. Nós temos lá, nós temos ali muito, temos 478 seguidores. Se nós conseguirmos a meta amanhã, Xana, de 500 seguidores, amanhã vai ter muito brinde aqui, viu? Pra quem mandar os prints. Se inscreve lá, minha gente. Xana, um abração pra você, uma boa quinta-feira. Ai, um abraço pra você, gato. Uma boa quinta-feira pra você. Rapaz, eu quero abraçar também minha amiga, dos cabelos orgânicos, a grande amiga ali na Avenida Piauí, entre as 6 e as 7. A grande amiga Rayane Estilos Cabelos Orgânicos, aqui no Centrão de Gurupi. Esse cabelo da Xana é lá da Cabelos Orgânicos, da minha amiga Rayane Batista. Você pode estar procurando aí nas redes sociais, através do Facebook, YouTube e Instagram. A Rayane tem um serviço prestado aí de primeiríssima qualidade e também pelo menor preço. Uma cabeleireira de Gurupi em toda a região, né, Xana? Com certeza. Ela tem um laboratório lá de primeiríssima qualidade. Pra faz melhor... um e faz tudo, viu, Adriano? Faz tudo, né? Faz tudo. A mulher é bruta. Um abraço também ao esposo da Rayane, meu amigo Denis. Um abraço, grande amigo Denis. Um abraço, minha amiga Xana. Um abraço, cara. Grande amigo Pedro Câmara. Abraço pra Mel. Também um abraço pra o melhor DJ do Brasil, DJ Maurício. Mas tá, vamos estar no solão quente, né, Maurício? Graças a Deus! Vamos pegar pesado agora, ainda bem, gente. 4 horas da tarde. Fiquem todos, mano, com Deus e até amanhã, sexta-feira, bruta. Um abraço pra todos aí da Sim Assim Internet, a melhor do Brasil, ali entre a 10 e a 9. Aqui no Centrão de Gurupi, lá como é que é? R$1, Maurício? Rapaz, lá tá top, viu, Adriano? Tem uma promoção especial. Você contratando aí o pacote de internet, viu? Contratando o pacote de internet lá dos planos lá da Sim. Você, Sim, a primeira parcela, você vai pagar Sim. R$1. Um conto. Mentira. Só R$1, viu? Sim. Mentira. Isso Sim. é só, ei, Não. só assim Sim. faz pra você, viu? Sim. Viu? Sim. Viu aí? Um abraço a todos da Sim. Tchau, tchau, minha gente. Ótimo dia, bom trabalho. Trabalho a todos, que Deus abençoe. Amanhã estamos de volta. Rente no batente, tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. A razão de viver em paz é a certeza que tudo isso traz. Me leva mais além do que o pensamento é capaz de amar alguém.